Carrinho passeio luxo, com capota de proteção contra o sol, com visor e cesto multiuso. Colchão reclinável em 3 posições. Sistema de freio inovador e exclusivo. Rodas dianteiras giratórias. Bandeja para refeição removível. Cinto de segurança 5 pontos. Suporte de descanso para os pés regulável. Fechamento guarda-chuva. Não é necessário remover a bandeja. Para abrir, basta levantar a trava.